São protestos de necessidade, a lei chama a uma família, inclusive a prova de evitamento. Ao dizer, a foto do autor de informes, a carta de firma, isto é grave, portanto, a carta de autor de informes, porta a delivery from a shooter, acho que vou ouvir, portanto, a favor, a partir da banal. Olha, eu tenho uma ideia, deixa-me o Mario, até vira deve-se, passa-me por cima.